aqui então eles, o Larga, la, Larga, não. É João. Lala. É Larga Artista. João. Ah, desculpa, não tem intimidade, é de Larga, né? Não. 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 Você faz isso já. Não, desculpa. É, não, tá puto você já. Você tem algum apelido? Tisha. Tisha. Tá bom. Larga, não. É, não pode. Não pode. Desculpa, tá? Não, na verdade, o meu sobrenome é Tisha, tá? O meu sobrenome é Tisha. O meu sobrenome. Sobrenome. É Larga, Tisha, Tisha. Larga, Tisha, Tisha. Ah, tá. Tá. Desculpa. Tá. Tá. Eu juro que eu não vou mais errar. Tá bom. Tá. Olhos abertos. Ô, Tisha. Porra. Você atrapalhou o show, cara. Você começou a dançar. Não? Não? Não, não. Olha lá, olha ali, ó. Show de hipnose, não é de dança. Tá atrapalhado. Mas... atrapalhou feio, cara. É. Foi mal. Você veio com quem? A gente errou o seu nome, tudo bem. Eu pedi desculpa, mas só que você atrapalhou o nome. Tá tudo certo, né? Tá tudo certo, então, tá bom. Tá. Eu errei, você dançou, tá tudo certo. Um, zerou. Senta aí. Zerou, Jorge. Senta então tá lá. Zerado. Você veio... Você... A gente zerou, porque... Eu vim com a primeira moça. Ah, lá. Tá. Primeira. Tá bom. Senta aí. É porque a gente já faz esse show há muito tempo, só que... As pessoas querem, às vezes, dançar, quando não é o momento de dançar. Só que a pessoa, às vezes, quer dançar e ela acha que é o momento de dançar, só que não é. O show é de hipnose, não é de dança. Só que a pessoa quer dançar e não atrapalha. Olhos abertos? Foi mal. Não, agora foi bem mal, né? Porque 2 a 1. Perdeu. Eu errei uma vez. Não, você errou uma e errou duas. Ah, tá. Então, agora empatou, então. Não, eu tô de boa ainda. Tá. Só que agora não tem mais condições. Não, não dá. O que você é dele? Amiga. Eu quero amiga. Que você faça de castigo. Eu vou. É melhor de lá. Melhor. Você é amiga dele? Sou. É sempre assim? Toca música, sai dançando. Não. É. Pera não um é assim, não. Ele sempre ele dança é assim? Vai lá, senta aqui, ó, nessa primeira aqui, cadeira aqui. Não dá pra entender. Aí é a cadeira aqui. Do castigo. É, põe ele lá que eu vou continuar aqui. Ó. Isso assim. Tá? Vai então. Peraí. Deixa eu continuar aqui, porque a gente. Ai, não, não é possível. De novo, não. Velho, parece um. Presas com olhos abertos. Que isso? Oh. Não, agora passou dos limites. Não, irmão. Não, agora né, tá certo. Não, mano, toda não, vez tá certo. Certo. Você tava de castigo ali. Mas tava 2 pra você, 3 pra mim. É. Não, ao contrário. 3 pra você, 2 pra mim. Tá, agora já era. Agora já era, então. O cara vem pulando. Tá, senta aí, vai. Senta, vai. Senta, vai.